Oi, gente, beleza? Aqui quem fala é o Vitor. E que bom que tá gravando, porque eu tava gravando e o vídeo nem tava sendo gravado. Foi mal, foi burrice minha. Mas hoje eu irei concluir a rota mais rápida para o balde. Lembrando que os downloads do jogo está aí na descrição. That's me! Sai pra lá, demônio. Vamos lá, Master Balde. Dessa vez eu vou jogar aí. Doze, 13. Isso, e pra ele me chamar de fantástico. Valeu, Aldi. E você é o professor mais atacado no mundo. Então tá, eu vou falar pra você sim a rota mais rápida do jogo, na minha opinião. Então, pode começar a aparecer na porta amarela e atravessar a porta amarela. Você entra aqui, pega isso. Eu recomendo que você tenha essa moeda e que você não trombe com nenhum integrante maligno. Ou seja, não trombe com o Tzabully. E nem com esse demônio. E o balde chegou. Eu já desfiz a minha rota. Principalmente que o balde ele não deu a volta, né? Então, minha rota já tá desfeita. Então, bora seguir aqui uma rota nova. Eu vou seguir Crafts and Arts ali na frente, vai. Vou seguir uma que esteja igual a minha original. Então, vou seguir aqui por aqui primeiro. Vou pegar esse primeiro caderno, né? Aqui vai ser todas as coisas. Velho, eu ainda tento pegar essa resposta da pergunta impossível. Mas chegou uma parte que tava a conta todinha embaixo do negócio. Eu já tava achando, vixe Maria, ali deve ser a resposta da pergunta impossível. Só que depois, né, eu meio que ferrei com tudo. Falar assim. Porque literalmente eu ferrei com tudo. E meio que eu respondi errado. Eu poderia ter pegado a resposta daquela pergunta impossível. E ter mostrado pra todos vocês. Mas isso aí foi um pequeno engano nas nossas circunferências. Eu vou ter que tombar com o Tzabully? É, eu vou ter que tombar. Só que não! Olha só onde o Papai Vitor já tá, velho. Eu achava que essa menina tinha atravessado a parede. Não pode, menina. Eu preciso que essa menina saia da minha frente, é sério. Essa penteira tem que sair da minha frente. Eu fico bravo se você esconde um problema errado. Eu driblei ela. Não acredito. Que coisa fantástica. Se o balde vir, sem problema. Que é isso que eu quero mesmo. No running the halls. Eu não corri, viu? Olha só, se ele vir, eu não tô pronto me ferrando. Eu vou precisar saber só da mesmo. Aí vai. Não ataque o balde. Balde nos corredores. Agora você está com... Atenção, garoto. Ô, véi. Ô, mano.
Então toma essa Bessoda 2 aí. Bessoda 2.0. Nossa, o cara chama Bessoda. Bessoda 2.0. Vamos nessa. 7. 3 menos 8. Tá chegando em 8, preciso de 4, né? Não. Sweet, eu te amo. Parabéns, você venceu o jogo sem bugar e sem morrer. Então, gente, esse foi o Baldi's Basic aí. Baldinho, segunda rodada, eu te venci. E provei pro povo que eu consigo vencer o jogo sem bugar. Então, falou-se, se inscreva e compartilhe o meu vídeo. Falou-se, até a próxima.